E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Alyson Barros e eu tenho um recado muito importante para você que já concluiu a residência e tem vocação por aulas de psicologia. Se você sente aí um professor já teve experiência dando aula ou quer ter essa experiência e, ao mesmo tempo, tem tempo disponível para investir na sua própria carreira, esse recado aqui é para você. O Psicologia Nova está selecionando até 3 professores para nós montarmos a nossa equipe, a maior e melhor equipe de professores no campo das residências da psicologia no Brasil. Se você tem essa vocação, tem esse tino, tem essa vontade, tem tempo disponível para se comprometer no médio e longo prazo, pelo menos umas 4 horas diárias por dia, em 2021 e 2022, talvez esse seja o seu local. Então dá uma olhadinha na ficha de inscrição que tem aqui embaixo, descreva-se da melhor forma possível e atente para o calendário. Por quê? Porque daqui a pouco nós vamos realizar as entrevistas online com cada um de vocês. Tem vocação? Tem interesse? Tem vontade? Tem essa energia que caracteriza a Psicologia Nova? Então vem para cá. As inscrições estão abertas. Novos professores de residência do Psicologia Nova. Espero você!